Olá pessoal, meu nome é Sidney Netsky, graduado em Sistemas de Informação, docente na rede SENAC, professor de informática há mais de 20 anos. Vamos iniciar agora uma série de tutoriais de videoaulas do Excel Avançado, versão 2016, tá? Então, o curso anterior aí foi de Excel 2016, mas um Excel básico, né? Com as funções mais utilizadas no dia a dia. Vamos iniciar agora um tutorial com configurações mais avançadas do Excel, tá? Então vamos lá. Olha só, com relação aqui ao formato que vai aqui dentro, tá? O que eu já havia mostrado para vocês que quando você digita valores fica à direita. Quando você, por exemplo, coloca, digamos, um ponto, né? O ponto ele entende como sendo caractere, fica à esquerda. Então isso aqui ele não aceita em uma fórmula, tá? Se fosse o correto seria 5,5. O ponto apenas para milhar. Então, se eu colocar 1000, 1.000, aí ele aceita à direita. Tá? Então, isso aqui é muito importante que você saiba, eu estou relembrando. Ok? Olha só, o Excel ele tem por padrão, desde as primeiras versões, a questão dos formatos de data. Tá? O que que o Excel entende como data? Tudo que você digitar entre 1 do 1 de 1900. Tá? E 31 do 12 de 9.999. Perfeito. Então ficou à direita. Se eu colocar uma data, digamos aqui em cima, se eu vier colocar aqui, ó, 31 do 12 de 1899, vejam que ele ficou à esquerda. Ele não entende como data. Tá? Então essas aqui são as datas do Excel. Agora, se eu pegar isso aqui, ó, se eu selecionar essas duas células aqui, tá? E vir aqui no formato de número, aqui é assim mesmo, ó, tá vendo? Ó. Aqui na nossa guia página inicial, tá? A gente vier aqui assim e pegar, por exemplo, aqui, a gente pegar, por exemplo, o formato de número mesmo, tá? Ou se eu pegar o geral, vejam que ele ficou a primeira data que era a 1 do 1 de 1900, ele entende como sendo dia 1, tá? Dia 1. Se eu pegar aqui assim e colocar, por exemplo, o separador de milhares, ó, aqui, ó. Se eu pegar aqui assim a data 31 do 12 de 9.999, vejam que ele ficou nesse formato aqui, ó, tá? 2.958.465 dias, ok? Então, essas aqui são as datas que o Excel compreende. Agora, se eu pegar, por exemplo, vir aqui assim, tá? Então, vejo que aqui são, eu apenas alterei o formato. Lembrando que isso aqui, você pode, para alterar o formato, pode vir aqui, ou botão direito, tá? Nós temos aqui a formatar células, e aí então nós temos também essa partezinha. Aqui é onde nós já vimos também a pressão de alinhamento, tipo de letra, borda, preenchimento, que é a cor da célula, né? Borda, questão das bordas, tal. Ok? Então aqui nós temos a opção de número. Agora, se eu vier, por exemplo, aqui no lado, e digamos que eu quisesse colocar aqui 0,25, tá? Ok? Se eu colocar esse 0,25 aqui, ó, 0,25, eu converter em horas, ó, botão direito, então, ou aqui, formatar células, vou colocar hora. Ok? Vejam que ele ficou 6 horas. Então, 0,25 para o Excel, quando eu transformei em horas, ele corresponde a um quarto do dia, né? Então 0,25, certo? 0,25, então correspondeu a um quarto do dia, então ficou 6 horas. Se eu não quiser que fique esse 0,0 atrás aqui, ó, botão direito, formatar células, vejam que nós temos aqui, ó, exemplo, 6, 2,00, 2,00, 2,00. Então eu posso alterar o formato aqui, ó, tipo, estava isso aqui, eu apenas deixei assim, ou tem esse PM, né? Ó, então vou deixar 6,2,00. Eu posso vir aqui embaixo em personalizada, aqui, ó. Então eu escolho o que eu quero, ó. Eu quero que fique 0,02,00, ou seja, o formato padrão, né? Que é minutos, segundos. Ou eu posso pegar aqui, ó, horas, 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 ou seja, 0,6, dois pontos, minutos, minutos, 0,0, dois pontos, segundos, segundos. Então eu não quero os segundos, segundos. Eu apenas tiro fora, ok? Ficou assim, tá? Então vejam que fica bem prático. Agora, se eu pegar,
Digitar 12 horas, ó, 12, 2 pontos, 00, 12 horas. E eu correspondo isso aqui para decimal. Eu vou trocar para decimal, botão direito, formatar as células. Então, eu vou pegar aqui, ó, número. Se eu pegar número, tá? Eu posso pegar diretamente aqui o geral. Então, ficou 0,5. Ok? 0,5, ou seja, metade de um dia. Um seria um dia, né? Então, eu coloquei metade de um dia bem certinho aqui. Outra coisa interessante aqui, ó, que a gente pode fazer, por exemplo, se eu pegar, digamos, isso aqui, ó, eu vou alterar isso aqui para horas, tá? Ó, aqui tá um dia e aqui tá 2.958.465 dias. Se eu trocar, digamos, esse aqui, ó, vou selecionar os dois juntos, botão direito, formatar células, e eu colocar hora. Ok, veja que ele ficou 00. Por que ele ficou 0 horas e não ficou 24 horas? Porque um dia nós temos 24 horas, né? Por que que não ficou então o formato de horas? Por quê? Porque a gente sabe que quando chegar em 23 horas e 59 minutos, tá? Ali quando virar para 24 horas, ele não fica 24 horas, ele fica 00, ele começa meia-noite, ok? Que seria 0 hora do próximo dia. Então aqui é a mesma coisa. Então, para que eu, se eu quero que fique o formato de horas aqui, 24, digamos aqui, ó. Deixa eu voltar. Digamos que eu coloco aqui 2 dias. 2 dias. Então, eu teria que ficar 48 horas, ok? Aqui eu vou colocar, digamos, 6 dias, tá? Ele ficou esse formato aqui, formatar a célula. Se você não quer o vírgula, a gente vem aqui no geral. No geral, aí, ok. Prontinho. Então, aqui eu quero transformar em horas, tá? Botão direito, formatar as células, hora, hora, ok. Então, vejo que ele ficou 00. Não, mas eu quero que fique aqui 48 horas, aqui eu quero que fique correspondente a 6 dias, tá? Então, seleciono, botão direito, formatar as células. Por quê? Porque o Excel, ele trabalha com máscara, ele vem um formato padrão de máscara, tá? Nós precisamos alterar esse formato de máscara. Então, aqui embaixo, em personalizado, aqui nós temos isso aqui, ó. Vendo aqui, ó. Esse HH, simplesmente eu venho aqui, eu até tenho os vários formatos prontos, né? Posso pegar aqui, ó. Hora, hora, minutos, segundos. Eu quero só horas e minutos, ok? Horas e minutos. Basta que eu coloque este hora aqui entre colchetes, tá? Aqui nós já temos um colchetes, ó. Mais fácil. Eu venho aqui, coloco mais um H. Por que eu coloco dois H, Cid? Porque é hora a hora, tipo 06, né? Que é o correto, 06, 07, 08 até 10. Então sempre dois dígitos. E eu não quero aqui os segundos, então tiro esse SS do final. Dou um OK, prontinho. Então ficou 48 horas e aqui deu 144 horas. OK? Então vejam que dessa forma aqui com o colchetes você isola e ele entende que quando virar 24 horas, ele tem que continuar contando. 24, 25, 26, 27, 28, 29 e assim por diante, tá? Porque digamos, eu vou voltar aqui, ó. Vou voltar de novo. Digamos que você quisesse aqui, por exemplo, 2,5 dias, né? Ok? Então, um dia quebrado, né? Ou sei lá, 1,2 dias, 1,23 dias. Como assim? O que corresponde isso, né? Vamos lá, botão direito, fórmulas, personalizados, então. Aliás, desculpa. Hora. Hora. Agora sim, personalizado. Deixa eu procurar aqui. Onde é que nós temos o formato? Esse aqui, né? Eu posso colocar o colchetes, mas o meu teclado está desconfigurado. Ele está complicado de achar. Já vou pegar então o formato pronto aqui. Já vou colocar então mais um H. E vou apagar isso aqui. Ok? Prontinho. Então aqui, ó. Aqui correspondeu a 29 com 31 e aqui 144 horas. 144 horas e aqui 1,23. 1,23. Vou colocar aqui 2,5 dias. 2,5 dias, botão direito, formatar células. Vamos lá. Hora. Tá?
personalizado, então eu quero esse aqui. Aqui dentro mais um Hzinho. Vamos deixar os segundos aqui. Os segundos não, ele vai dar 00 igual. Ok. Aí está. 60. Aumentar casos decimais. Por que que tá ficando 60? Aqui tá 144 horas, tá certo? 2,5 dias. Ah, claro, né, cara? 48 horas. Ok, 48 horas mais 12 horas, que é a metade de um dia, 60 horas, lógico. Perfeito, aqui está então. Então, 2,5 dias corresponde a 60 horas. Tá? Então, dessa forma, então, você consegue modificar, né? E ver como é que fica. Ok? Na próxima aula, vamos continuar aqui para a gente ver como é que funcionam valores negativos aqui dentro. Ok? Então, é isso aí. Fiquem comigo. Até o próximo tutorial. Tchau, tchau.